Eu acho que este ainda vai ser meu lugar favorito. Só porque não esteve em outro lugar. O que é melhor que isso, então? Paris. Paris é melhor que isso. Então vamos agora para lá. Vamos pegar o Eurostar. Não. Mas você disse. Você não entende. Eu quero estar em Paris. A antiga eu. Com lindos franceses me paquerando. Era de se esperar. Se eu fecho os olhos agora, consigo lembrar como era. Eu não quero que essas lembranças venham enquanto eu estiver tentando encaixar a minha cadeira de rodas por trás da mesa. Ou o taxista se recusando a me levar. Ou tendo dificuldade para recarregar a cadeira de rodas. Mas eu posso dizer para onde vou. Onde? Pro casamento da Alicia. Verdade? Você vem comigo? Se você quiser que eu vá.